De segunda a sexta-feira, às 7h30 da noite, é hora de exibir os programas realizados pelos parceiros da NBR. Na segunda, Conhecendo Museus, do IBRAM. Terça, Conexão Ciência, da Embrapa. Na quarta, Meio Ambiente por Inteiro, da TV Justiça. E na quinta, Hashtag Confirma, do TSE. Fechando a semana, Dia de Campo na TV, da Embrapa. O melhor dos nossos parceiros, de segunda a sexta-feira, às 7h30 da noite, aqui na NBR.